E aí galera, sou o Gui Shooter. Voltei para finalizar a entrega aérea e iniciar a próxima missão do Pesadelo. E percebam que ainda não aparece o relógio na parte superior direita dessa janela. Ele aparece em qualquer uma dessas abas. Ele irá aparecer após eu finalizar essa missão entrega aérea e após eu pegar o elevador. E assim que eu chegar no térreo daqui da torre, o relógio irá aparecer e também começará a rolar os períodos diurno e noturno. Galera, agora eu vou falar sobre uma curiosidade pra lá de bizarra que tem a ver com esse NPC aqui, o tiozão. Assim que eu interagir com o círculo laranja no minimapa, que é o objetivo da missão, para finalizá-la, irá rolar uma cena. E o tiozão que está sentado aqui na minha frente, como vocês podem ver, ele irá aparecer na cena. É como se ele usasse o mesmo teleporte que nós usamos quando jogamos com outros jogadores durante a partida. Reparem na aparência dele, em todo o seu visual, desde a cabeça até os pés. Ele usa uma touca, um gorro, seja lá o que for que está na cabeça dele, que para mim parece mais uma cueca de cabeça para baixo, né? Repare também no uniforme que ele está usando, no par de luvas que parece ataduras enroladas e também no par de botas. E também reparem na fisionomia dele, ele usa um cavanhaque. Esse NPC será o primeiro a falar e o primeiro a se retirar da cena. E assim que ele passar perto do Crane, ele passará ao lado dele e bem perto mesmo. E aí vocês poderão ver que ele usa o mesmo cavanhaque. E para piorar essa bizarrice, eu vou interagir aqui com ele e vocês irão ouvir a voz dele, que não é a mesma voz dele na cena. Ou seja, a voz dele na cena é de outro dublador. Ouçam só. Parabéns, sobreviveu à noite. Pena que a sua tarefa não deu certo. Valeu, tiozão. Pelo menos eu tentei. Não vou interagir com esse NPC. E aqui eu vou comprar os itens de craftação. E agora eu vou para a missão. E vocês irão ver e ouvir, né? Irão ver esse NPC e irão ouvir a voz dele, que não é a mesma. E no término dessa cena, eu irei falar sobre uma segunda curiosidade que também irá acontecer nessa mesma cena. Bora assisti-la. Dragon, qual é? Precisamos de antizina. Eu sei, mas comprado Rice. Você não tá falando sério. Pelo amor de Deus, eu vou. Não tenho medo dele. Claro que não. A gente já discutiu isso. Nós não discutimos. Você que decidiu. Eu vou. Tá falando sério? Bom, esse tal de Rice nunca me viu antes. Ficha limpa, não é? Vocês podem dar licença, por favor? Tem certeza que vai fazer isso? Tem que ser feito, não é? Bom, eu não vou discutir. Rice, você vai ficar aqui. Só descubra o que isso vai nos custar. E volte inteiro. Galera, vocês ouviram o que o Bracken falou? Rice, você vai ficar aqui. Não seria Crane, você vai ficar aqui? Inicialmente eu tinha entendido que ele apenas trocou o nome. Mas depois que eu ter assistido várias vezes essa cena, eu pude entender melhor que ele deveria ter falado: o Rice, ele fica aqui. Isso porque na cena, o Bracken, ele mostra no mapa em cima da mesa a localização do quartel-general do Rice, para que o Crane possa ir até lá. Então, eu tive esse entendimento, que na verdade seria um erro de interpretação. Assim como o tiozão aqui, se ele não estivesse aqui, do jeito que ele está sentado, e rolasse a cena, ele estando na cena, e quando ele se retirou, ele aparecesse aqui, tudo bem. Mas como ele já estava aqui, e continua sentado, e apareceu lá na cena, então pra mim aqui no caso dele foi um erro de continuidade. Agora galera, eu vou dormir.
duas vezes para amanhecer e anoitecer, porque eu vou começar a jogar lá fora no mapa desde o início da noite. Amanheceu. E anoiteceu. E assim irei ganhar mais pontos de XP da árvore de habilidade sobrevivente. Agora sim, galera, finalizado a missão entrega aérea. E a partir de agora eu vou iniciar a missão Um Acordo com o Ice. Sendo que essa missão, Um Acordo com o Ice, é a missão principal mais longa do jogo. E por isso ela é dividida em duas etapas. E vou fazer agora a primeira etapa, que é ligar a antena de transmissão. Bora lá. Acabou. A missão falhou, graças aos meus patrões. Agora Bracken está tão desesperado que ele vai negociar com o diabo em pessoa, Rice. E já que eu preciso determinar se Rice é ou não o homem que roubou o arquivo secreto da GRE, essa é a oportunidade perfeita. Agora, galera, já apareceu o relógio, como eu tinha falado antes, tá? Na parte superior direita dessa janela, em qualquer uma das abas. Inclusive, vou atualizar aqui meu mapa e vou criar mais bombinhas, que são os fogos que eu vou precisar mais. Observe os carros marcados. Eles eu tenho poucos. Agora eu tenho 10. Vou pegar agora uns itens aqui, principalmente kit médico com o intendente. Galera, agora eu vou direto numa caixa branca de arma. E durante o caminho eu vou somente lutear os lugares que são mais importantes, tá? Tem mais relevância. Fala comigo, Jade. Crane, tá me ouvindo? Jade? Sim, na linha. Alguma coisa errada? Não, é que... Escute, sei que está fazendo isso pra se redimir porque o Amir morreu salvando sua vida. Eu tô fazendo isso porque é o único jeito. Se a gente não conseguir a antizina do Rice, as pessoas vão começar a morrer, não é? Eu encontrei o Amir logo depois da infestação. Eu não conheci ele por muito tempo, mas ele foi o melhor e um dos homens mais decentes que já conheci na vida. Olha, eu só queria que você soubesse que eu não te culpo, mas o Amir, ele sabia o risco. E, Crane, eu agradeço pelo que você está fazendo por nós. Eu... Olha, Jade, a gente conversa quando eu trouxer a antizina, tá? Tá legal. Vá, mas volte vivo. A caixa fica aqui, galera. Achei, tomara que eu me dê alguma coisa boa. Arma ou item. Item valioso. 55 de dano. Vou guardá-la. Galera, sobre o airdrop, o avião passa 3 vezes por dia e cada uma dessas vezes é em um período do dia, tá? E em horários específicos. E os horários são 10 horas da manhã, às 16 horas da tarde e às 23 horas da noite. Deixa eu ver até ver o horário aqui, ó. Ó, passou de 10 e meia da noite. Aí tem um bunda rachada ali, ó. Eu chamo esse volátil rosado, básico, né? Que é o primeiro volátil que aparece no jogo. Depois vai aparecer o mais forte ainda quando avançar na história. Eu chamo ele de bunda rachada, já tem um ali. E sobre ainda os airdrop, galera. Eu vou aqui no intendente pra poder pegar também outro kit médico e os itens. Pronto. Uma entrega aérea. Ainda sobre os airdrops.
Durante o dia, vocês terão que correr para poder pegá-los. Vai para lá, o mundo rachado. Porque vocês terão que correr. Ai, não, vai me ver. Eu acho que ele me ouviu. Vai, cara. Esquiva para trás, isso. Durante o dia, vocês terão que correr até o airdrop. Porque se vocês demorarem, os capangas do Rise chegarão primeiro. Vocês terão que matá-los. E também, ó, tô ouvindo aqui o airdrop, o barulho do motor do avião. E aí vocês terão que, além de matar os capangas do Rise, vocês também só poderão abrir uma caixa se vocês chegarem atrasados. Pô, apareceu longeão. E já à noite isso não acontece, galera, porque não tem os capangas do Rise. Vocês podem demorar a irem até o airdrop. Vocês não precisam ter pressa, porque o airdrop ele ficará até o horário de 6:30 da manhã do dia seguinte. Agora são, vai dar meia-noite no jogo, no horário do jogo. Ó, meia-noite agora. Então eu terei até 6:30 da manhã no dia seguinte para pegar o airdrop, porque no horário do jogo anoitece às 21 horas, que é quando começam a aparecer os voláteis, e amanhece às 6 horas da manhã, que é o horário que os voláteis vão embora, metem um pé. E aí vocês terão meia hora a mais para poderem pegar o airdrop. E duas dicas, galera, que vocês poderão saber onde o airdrop vai cair. A primeira, assim que vocês se basearem nesses horários que eu informei, e assim que vocês ouvirem o som do barulho do motor do avião passando, vocês olham para o ar para tentarem ver o avião e saberem qual sentido, para que lado que ele irá, e aí vocês irão atrás. E a outra dica é olhar no minimapa, que aparecerá um rastro indicando o sentido que o airdrop irá descer. Só não sei, galera, se esse rastro aparece aleatoriamente ou se esse rastro aparece só se estivermos uma distância longa ou curta do avião, porque não é sempre que aparece esse rastro no minimapa. E já aconteceu de aparecer várias vezes para mim, mas não aparece sempre. O airdrop tá ali. Deixa eu esperar esses bundas rachadas saírem daqui. Esses dois bundas rachadas ficam passeando, ó. Só faltam dar as mãos dadas. Me ouviram? Vamos pra lá. Não! Não bate nela, vai bater! Não é pra pular por cima dela. Vamos pra lá. Tá acabando minha labareda. Acabei de pegar a labareda e já tá acabando. Ela morre. Vai, mete o pé. Ai, eu vou morrer. Ai, tô na alma. Sai da frente! Deixa eu me esconder! Cara, já é nível 2 de perseguição? Ah, deixa eu me curar logo!
Oh, escapei. Que beleza. Um pouquinho de adrenalina faz bem, né? Onde eles estão? Esse prédio aqui tem uma outra estátua de zumbi. Mais uma, né? Tá aqui em cima. Aqui. Até peguei rápido. É mania já sair interagindo. Opa! Três componentes químicos. Que é raro de acontecer isso. Às vezes aparecem dois itens iguais, mas três. É a primeira vez que eu vi. Tem um notívago ali, ó. Os notívagos, galera, são os zumbis caminhantes que se transformam nos virais noturnos, tá? Então quando vocês ouvirem eu falar notívagos, são justamente eles, tá? Tem um bem aqui embaixo. Dá pra perceber no andar deles. Eles andam mais rápido que os voláteis. A postura deles, o corpo, né, é reto. Os voláteis são meio corcundos. É por isso que os voláteis andam um pouquinho mais lento. Mas a compensação, a pisada deles, né, por serem mais pesados. Dá pra ouvir a pisada dos voláteis quando a gente estiver passando por perto. Dá pra ouvir a respiração deles. Quando usa o cinto, então, à noite, ó, o jogo praticamente fica silencioso. Aí dá pra ouvir os sons dos voláteis. Não, não. Ah, já lutei aqui. Já lutei aqui em cima também. Deixa eu avançar. Aqui, pegar cura. Item de consumação. Se tivesse, né? Aqui não tem. Aqui tem. Tem a micharia. Aqui tem a micharia maior. Um pouco maior. Ai, sai daí. Ele tem um bunda rachado. Vou pegar o dinheiro aqui. Item de consumo. Encher a vitalidade. Olé! Vem pra cá. Quero os pontos de XP que vocês vão me dar. Agarra, não. Vamos lá. Deixa eu meter o pé. Ai, que lindo. Ai. Não ficou tão lindo assim, não. Oi. Me amarra fazer isso, ó, deslizar na rampa e pular. Galera, se vocês forem sobreviver à noite, para vocês ganharem bastante pontos XP de sobrevivente, evitem de entrarem nas áreas seguras, que vocês irão ganhar menos pontos XP. Quanto mais tempo vocês ficarem na área segura, menos pontos XP vocês irão ganhar. E para vocês ganharem bastante pontos XP de sobrevivente, é só vocês serem perseguidos. E quanto maior for o nível da perseguição, e quanto maior for também... Ai, sobe, hein? Isso, demora a subir escalar mesmo.
E quanto também for maior a duração da perseguição, tem um mundo da rachada ali, mais pontos XP que vocês irão ganhar no final ao sobreviverem. Suba aí. Eu não vou ficar sendo perseguido agora porque o personagem está muito fraco. Quando eu evoluir mais ele, aí sim. Ai, que isso? Fez barulho que eu tivesse caído em cima do saco de lixo. Eu caí um pouco fora dele e perdi dano. Tá, né? Aqui, galera, tem um airdrop permanente. Me dá labareda, me dá. Ah, kit médico não, já tenho. Tudo bem, seja bem-vindo, mas prefiro labareda. Só tem 4. Vai, fica preso não. Já tá clareando. Deixa eu ver quantos pontos que eu tenho de sobrevivente. Olha lá, 7.290. Já vou subir um nível de sobrevivente. Vou arrombar aqui 2 armários. Ver se dá algum incremento, principalmente o rei, né? Item valioso. Opa, gladiador. Gladiador é nível 2 de dano. Eu poderia até usar esse gladiador aqui, ó. Quem tá me vendo? Ai, sua besta. Aqui, ó, poderia usar o gladiador aqui, ó. Aumentaria, no caso, o dano do meu arco para 460. Mas não vou usá-lo no arco, vou deixar para usar nas armas corpo a corpo. Ah, subi de nível de sobrevivente. Vou liberar essa habilidade aqui. E aí, nas próximas habilidades, eu poderei liberar essas outras aqui, ó, que são melhores. Vou liberar aqui a área segura. Ué? O telhado de madeira tá caído. Se algum zumbi ali encostar, vai fazer um barulho, vai quebrar. E aí vai trair os virais. E aí? Toma! Ai. Não, não. Toma! Que isso? Tá caindo sozinho aí? Quando você tá levantando, tô fechando aqui. Pra não entrar nenhum outro. Guardar essa arma que eu peguei antes. Esse taco. Bastão, né? Não deixa de ser taco de beisebol. Minha arma vai até você, seu trouxa. Oh, tô passando aí. Olha o carrinho. Opa, o juiz não viu, não deu falta.
tem uma ambulância. Galera, esse prédio aqui é uma farmácia e tem... são três andares de saque, tá? De loot. Vou mostrar pra vocês como é que sobe nessa farmácia, mesmo sem um gancho. Não tem como abrir as portas vermelhas por fora, que é só, são abertas por dentro. Por elas serem trancadas por dentro. É só subir aqui, escalar pela janela aqui, ó. Começar a subir pela janela. E começa a escalar. Quando chega aqui, ó, vocês chegarão no limite. Ele não vai subir mais sozinho. E é só vocês pularem. Bota, continua o botão pra frente e pulem. E aí, continuar escalando, que ele vai agarrar aqui no condicionador de ar e terá subido. Porque do jeito que eu mostrei pra vocês, quando vocês pularem, ele ficará em cima da janela. Não tem nem como mostrar aqui porque ele não olha na vertical para baixo, ele olha meio na diagonal. Uma viral. Maneiro ver zumbi saindo do bueiro. Pera aí, Viral. Eu vou te matar. Eu vou acabar com a tua raça. Desce aí. Essa mixaria de novo? Esse incremento executor, galera, é permanente aqui, tá? Assim como também tem o componente eletrônico, que é muito raro de aparecer. Aqui, ó, também é permanente. É quando vocês precisarem deles. É só virem aqui nessa farmácia. Vou mostrar pra vocês a minha localização, pra vocês saberem onde que ela fica. Aqui, ó. Pegar dinheiro. E agora é só destrancar a porta por dentro. Essa porta vermelha é sempre destrancada por dentro. Ai, errei. Ai, acertei. Toma. Como sou educado, tem que fechar a porta, né? Galera, nessa área segura aqui tem uma estátua de zumbi. Mais uma. Não vou ficar escutando essa menina aqui, essa NPC. Essa NPC. Aqui a estátua aqui, ó. Desculpa. Porque esses NPCs aí é só pra contar histórias. Mas se vocês quiserem ouvir a história desses NPCs, é só vocês ficarem ao lado deles, próximo a eles. Não vou abrir aquela van ali, que tem zumbis, não vão deixar. Olha o carrinho. Volta por trás. O juiz não viu e não me deu o cartão. Galera, aqui tem essa van. Por ter bastante veículos aqui, são obstáculos para esses zumbis, que eu chamo eles de pé de chinelo, os caminhantes. E aí vocês poderão fazer aqui o roubamento tranquilamente, tá? Desde que vocês não sejam vistos pelos virais, ou durante o dia ou à noite, pelos notívagos e pelos voláteis, que são os únicos que vêm aqui mais rápido. Que escalam tudo que tem pela frente. Olha, chegou perto. Até outro gladiador, que beleza. Agora eu tenho dois. Vou mostrar aqui a minha localização para vocês verem onde fica esse túnel. Fica bem aqui, ó. Olha lá, onde os zumbis chegaram. Os primeiros, né? Até eles chegarem lá, já arrumei. Olha o carrinho. A
Aqui tem uma caixa, outra caixa branca de arma. Item valioso. Martelo com 51 de dano. Guardar as duas armas no estoque. Eu pegarei mais uma. Deixa eu ver se continua zumbi ali. Está a van da polícia. Ai, agora tem mais zumbis ainda. Deixa eu pegar dinheiro aqui. E vou liberar essa área segura. Ah, qual é, Viral? Vem. Toma. O que tu queria fazer aqui mesmo? Ai, não. Vem, não. Ela vai me bater. Me bateu. Não! Eu achei que eu tivesse aberto. Toma. Ela me bateu, galera, porque as zumbis, mulheres, elas são mais fracas, né? Mas compensação, elas andam mais rápido e batem mais rápido que os zumbis homens. Os zumbis homens são mais fortes, mas são mais lentos para andarem e para baterem. Se fosse um zumbi homem, não teria me batido. Vem, Viral. Vem, vem. Isso. Beija o chão aí. Ah, outra Viral? O que tu quer aqui? Não, tá entrando um zumbi. Fecha logo. Ai, o obstáculo me impediu esquivar pra trás, pra longe. Quer também? Toma. Bola aí. Ah, vem um zumbi lentão, ó. Zumbi homem. É, ficou fazendo isso. Aqui tem uma outra estátua zumbi, galera. Toma, o Kengo. Deixa eu guardar aqui as duas armas. O martelo. Martelo construção e martelo comum. Vou pegar aqui outra arma. Cano de água. Vou pegar você também. Isso aí. As quatro armas, 39. É, legal. Cano de água, cano de gás. Cano de água, cano de gás. Nem pensei em fazer isso. Opa! Ué, subi de nível de agilidade primeiro que de força. Que bom. Escapar. Vamos pra lá. Também quase não tô batendo os zumbis. Tinha passado direto com a minha coordenação motor aqui. Com a visão. Toma, na besta.
Ah, mais zumbi. Chega. Deixa eu lutear em paz. Agora sim. Toma, você também. Não esquivei pra trás. Quer dizer, esquivei, mas não deslizei pra trás pra dar a esquiva mais prolongada. A parede não deixou. Quero liberar minha habilidade. Opa! Ataque poderoso. Agora sim, posso dar o ataque poderoso. Será que eu posso arrombar em paz? A princípio não tem nenhum zumbi. Um avião! Olha lá, galera, 10 horas da manhã. Vou olhar no minimapa pra ver se aparece o rastro. Será que caiu pra cá? Não apareceu o rastro aí. Não sei se é aleatório. Ah, foi pra lá? Não sei se aparece aleatoriamente. Ah, vou deixar até os armários pra trás. É assim, lutear os armários. Cansa não, filho. Olha o carrinho. Não, quero saber de mini evento não. Ah, chegar o primeiro. Também dei uma volta desgraçada. Aí, aí. Peguem o desgraçado. Fica paradinho assim mesmo. Não, não quero estrela ninja nada. Não gosto de jogar com armas de arremesso não. Aí galera, cheguei com atraso. Tive que matar os capangas uruais. E só vou abrir uma caixa. Por isso a importância de correr rápido. E rápido, né? Assim que ver o airdrop. Coelho, fala com o Raim, fala. Ok, Raim, estou aqui. Certifique-se de que eles te vejam e saibam quem você é. Não chegue de fininho. É um bom jeito de acabar levando tiro. Me deseje sorte, moleque. Boa sorte, irmão. Você vai precisar. Vou deixar os loot, os melhores loot pra trás, não. Deixa eu lá, já vou lá no armário, nos armários pra poder arrombá-los. Lutear comigo mesmo, galera. Vou vir por aqui para os zumbis não me verem. Espero que não tenha nenhum aqui dentro de novo. Isso. Vai, interage aí.
Vamos ver se valeu o esforço. Ah, cosmético de novo? Lutador. Pelo menos o lutador aí dá um... é, nível 1 de dano. Carrinho por trás é falta. Ai, matei com o carrinho por trás. Não. Vai subir não. Ambulância que é mais importante. Deixa eu abrir essa van aqui. Se nenhum zumbi aparecer e me atrapalhar. Tô escutando o gemido de um zumbi. Vai. Ai. Ah, qual foi? Toma. Soca isso. Dá pra me deixar em paz? Dá pra deixar eu arrumar aqui em paz? Ai, vai quebrar gasolina. Isso, morre aí. Pra militar. Nível azul. Morreu sozinho. Morreu que não tocou líquido tóxico. Ai, tem que trocar arma. Eu gastei. Tem dinheiro aqui? Ah, não dá pra entrar agora não. Tem sim. Mas não dá pra entrar agora, que tem que fazer. Desculpa. Ai, desculpa galera. Não sei se vocês ouviram. Acabei soluçando aqui. Não tem como entrar naquela casa, porque faz parte da missão secundária. Isso aqui ó. Dia das Mães. Só vou ter acesso depois que fizer essa missão secundária. Ou durante ela, né? Crane, fala com o Crane, que já, você já falou, né? E agora eu vou pra missão. Ah, tem que aparecer essa bagaça, mano. Vai, seu merda! Morra! Até tinha aquela esquecido que o... pegou. Que o Crane tinha falado já com o Crane. Crane não, com o Crane. Eu até... é... anunciei o Quenny pra falar com o Ryan e tinha esquecido. Não atira! O que você quer, seu puto? Quero falar com o Rice. Brecken me enviou. Brecken? Aquele babaca da torre? Ok, e o que ele quer? Eu vim propor um acordo. Que tipo de acordo? Um acordo com o Rice, não com os lacaios dele. Ok, deixa ele passar, isso vai ser divertido. Muito divertido. Galera, agora vai rolar uma cena. Ainda bem que eu não usei o kit médico, né? Isso não é gastar, porque minha vitalidade vai encher. E aí vocês irão ver o Tahri. Ele é o braço direito do Rice. Ele aparece no início da partida, na primeira cena, quando começamos a jogar. Quando o Crane desce para a queda e assim que ele aterriza no chão, ele aparece com dois capangas. Vê se vocês vão se lembrar dele. Tempo nos conhecemos, Osman. Nós já somos amigos faz bastante tempo. Por isso é que me surpreende que você tenha me roubado. Será que eu já te vi em algum lugar antes? Agora eu te dou uma escolha. Simples. A mão direita ou a esquerda? Esquerda! Esquerda! A sua esquerda ou a minha esquerda? Você tem cara de ser da torre, o que que é? Eu quero fazer um acordo. Um acordo? Por Antizina, imagino. Tempos difíceis. E o que você oferece em troca?
Seus serviços? Lealdade? Talvez eu fique com ambos. Fale com Karim. Ele é um dos nossos. Faça o que ele pedir. E talvez Ryze dê antizina para todos vocês. Entendido? Acho que eu não tenho escolha. Perspicaz. Mal saíram os pés do Dair, né, da cena, eles sumiram. Não deu tempo de ver eles fechando a porta e entrando. Entrando e fechando a porta, né? Faca enferrujada, na verdade seria lâmina enferrujada. O nome tá trocado. É a primeira arma de corte que eu vou jogar. Não só essa arma aqui, galera, que tem o nome trocado, como também tem outras armas. Tem serrote com o nome de picareta. Tem martelo lendário com o nome de facão militar lendário, entre outros. Não vou entrar em detalhe para não prolongar mais o vídeo. Eu encontrei o Ryze e a Jade tem razão. Ele é um psicopata. Ele também é o traidor da GRE. Agora eu preciso cooperar com esse miserável. Não só por causa da missão, mas também porque ele possui quantidades enormes de antizina armazenada. Maldito seja esse vírus. Lixo da torre. Tu me chamou de quê? De lixo? Vamos lá pra fora então, fazer um mano a mano, pra te mostrar quem é o lixo. Tá aqui pra se juntar com a gente? Puts, você não vai durar nada. Tu tá até durando muito porque a gente tá aqui dentro. Já estivesse lá fora. Se estivesse lá fora, já estaria morto. Vou comprar. Não uso essa bagaça, líquido inflamável. Mas vou comprar assim mesmo. Tem nada pra vender? Galera, os itens valiosos eu não vou vender agora. Eu vou vendê-los, vou acumulando, né? Vou pegando e acumulando. Vou vendê-los após eu liberar a habilidade da árvore, da habilidade de sobrevivente. Essa aqui, ó. Barganhar. Esta. E aí, após eu liberar essa habilidade, as armas, itens e equipamentos com os vendedores estarão com os valores mais acessíveis. E também os itens, armas e itens ou equipamentos que vendemos estarão com um pouco, com os valores um pouco maiores. Então, é um outro critério que eu uso. Aí está você. Ryze falou que você viria. Sou Karim. Crane. Americano. Eu tenho um tio lá. Mora no Texas. Você é do Texas? Um cowboy? Sou de Chicago. Ok, Al Capone. Vamos manter contato pelo rádio. Assim terei certeza de que está indo para o lugar certo. E onde é, exatamente? Você vai escalar torres de antenas para ligar os moduladores de rádio de ondas curtas. Quase todos os caras aqui são lentos, gordos ou bêbados demais para subir numa torre dessas sem acabar morrendo. E se eu fizer isso, consigo a antizina? Isso é entre você e o Ryze. Eu não devo falar por ele. Não fale. Ele não lida bem com decepções. Aí, galera. Olha só esse merdinha. E as duas bestas falaram ao mesmo tempo. Acabei de conhecer um cara chamado Karim. Ele é tipo o mordomo do Ryze. Ou talvez o braço direito dele, pelo menos. Karim me mandou consertar umas antenas pro Ryze. Nada melhor que ser um garoto de recados. Galera, pra quem não sabe, aqui tem uma cama, né? Que nós chamamos de cama, mas na verdade é um saco de dormir. Caso vocês queiram anoitecer ou amanhecer ou vice-versa. Só não tem um estoque, né? Que é a nossa bolsa. Porque não faz sentido. Justamente porque aqui não é uma área segura aliada, e sim uma área segura inimiga. Olha o carrinho! Carrinho duplo.
Ainda matei as duas nos espinhos. As armadilhas de espinhos. Crane. Seu relatório. Acabei de conhecer o Rice. Não existem dúvidas. Ele é o Suleiman. O cara é um psicopata. Era um político impiedoso e agora é um maldito general. Ele sabe da sua afiliação ao nosso grupo? Não, ele acha que eu sou um cara da torre. Na verdade, ele tá me fazendo pular aqui antes de me dar a antizina. Entendido. Continue seguindo as ordens dele. Lembre-se, nós precisamos daquele arquivo. Ótimo. Câmbio e desligo. Galera, esses pombos aqui voando, toda vez que eu vejo, me faz lembrar da cena do filme Resident Evil 3. Da cena dos corvos que ficam sobrevoando o comboio dos sobreviventes e atacam eles. Aí toda vez que eu passo por aqui, me faz lembrar dessa cena. Quem já assistiu esse filme sabe do que eu estou falando. Vou liberar aquela segura ali. E Karim, fala comigo. Ei, Al Capone, pronto pra isso? O que exatamente eu tenho que fazer? As comunicações via rádio têm falhado muito na quarentena. Esses moduladores vão melhorar o sinal para que o Rice consiga se comunicar com outros postos em outras partes da cidade. Isso ajuda todo mundo, não só o Rice. Talvez, mas o Imperador precisa controlar o seu império. Dois foram embora. Ai, acertei. Demorei pra jogar e acertei a árvore. Ai, eu tô ruim. Mas o que? Vai, faz o que eu mando, caceta. Aí. Pô, não fez o que eu queria. Dá pra fazer agora, tu faz, sua praga. Porra. Só ficando puto mesmo. Era pra ter feito isso, caceta. Você pode nos soltar? Espera aí. Tô feliz que estejam mortos. Outros dois foram embora, né? Fugiram. Quem vai me dar dinheiro? Recompensa. Vem cá, vai embora não. Isso. Sai de perto de mim! Ih, sai perto de mim. Você que vai pra perto dela? Se sorrir, se eu choro por causa desse bug. Soltei o cara e ele continuou agarrado, como se tivesse agarrado. Tem uma estátua zumbi aqui, galera. Outra aqui, ó. Ai, tô mordido, vou morrer. Só que não. Não agora. Ah, não faz o que eu quero. Não tá me obedecendo o comando, cara. Que isso, olha só. Agora o que eu fiz, fiquei parado ali no... na beirada. Amolar minha... Amolar ou afiar... ou deixar bem afiada minha... minha mira. Isso. Toma isso. Toma.
Quer bater em quem? Quer dar pra baixo? Vai. Isso. Já lutei. E aí? Não. Tá pra onde? Tá preso aí? Vem pra cá. Vem. Vai subir também? Quer ajuda? Pra descer? Ai! Tentei chutá-lo, mas já tinha virado a área segura, não deu pra chutar. Mas pelo menos meu corpo empurrou pra ele pra baixo. Pra militar, guardá-la. Não preciso pegar outra arma. Mesmo essa aqui gastando. Opa, saquinho. Uou! Pegar dinheiro aqui. Não. Tenta a próxima vez. Pegar também itens de consumo. Quem mandou vir atrás de mim? Aqui dentro, galera, tem outra estátua de zumbi. Ai, errou. Errei. Passou. Isso. Veja a minha chave. Vai dar 16 horas já. Aqui tem outra estátua de zumbi dentro dessa caixa aqui, ó. Dentro desse caixote. Acho que não vai dar tempo. Limpa a missão antes de aparecer o airdrop. Vamos pra lá. Eu queria mais bombinhas. Fogo. Faz o que eu quero, cara. Agora fez. Pô, brincadeira, eu tenho que treinar mais essa bagaça. Ai! Foi mordido! Me pegou de longe! É que nem o Scorpion. Come! Vai! Isso! Zumbi dá uma puxada de longe, cara. Isso. Morra. Dezesseis horas vai dar. Não vai dar tempo de matar esses brutos. Airdrop? O som do avião. Olhar no minimapa pra ver se agora apareceu o rastro. Ah, não apareceu. Ou apareceu ainda? Cadê o rastro? Pô, apareceu longeão.
totalmente contramão para onde eu devo ir. Cansa não, essa besta. Não vai dar tempo não. Apareceu de novo o escapanga do Rice. Para de descansar, cara. Opa, deu tempo. Para, eu quero interagir com a caixa, né? Ligar essa bagaça não. Bosta. Labareda. Dá labareda aí. Labaredas. Isso. É que enfim. Pô, dei uma volta do escambau. Não adiantou nada ficar pegando itens de consumação. Não, não. Fiquei no vácuo. Galera, esse chão aqui dessa praça, parquinho, sei lá, como vocês puderam ver, está eletrificado. E aí é só subir aqui, ó, vir nesse poste e desligar a energia. Pronto. Suba aí. Ah, esqueci de tirar essa arma. Não é pra ter descido não, sua besta. Só quando dá arma, o item é bom. Ah, faca? Só porque eu não gosto de jogar com faca? Vai lá pro final. Depois vou vendê-la. Quinn, fala com o Karin. Karin, cheguei na primeira antena. Se a energia não está ligada, você terá que ligar. Deve ter um interruptor no pequeno prédio que fica na base da antena. Não dá pra ligar mais as ervas, não. Quero ficar doidão. Aqui tem mais ervas. Fica chapadão. Opa, mais uma. Olá. Ah, viral. Quem te chamou aqui? Que isso? Passou na frente da nareba dele. Eu errei esse teco. Também o Kray tava cansado. Cadê? Suba! O que vocês querem aqui? Vão embora. Embora vocês não vão. Não, não. Não me agarra, não. Vamos pra lá. Eu
estou gritando porque esse maldito zumbi infectado com tripa saindo pela boca acabou de cuspir alguma gosma tóxica em mim. É um bom motivo. Vamos pra lá. Ah, qual é, o vadia? Levanta logo essa bagaça. Ó, galera. Ó, o mulão. Que isso? Gastar fogos. Sai daqui, cara. Tu vai pra lá pros fogos, sua besta. Ih, minha vitalidade não tá diminuindo. Tomei duas mordidas e não diminuiu. Pronto. A energia tá ligada. Meu Deus, mas que fedor. Vai pra lá, ô jumento. Agora vai para o topo. Vamos pra lá. Tem que gastar as minhas bombinhas. Vai, abre logo. Opa, alguém morreu. E ganhei ponto XP. E agilidade forte. Jornal de batalha. Jornal não tem nada. Ganhei pontos de agilidade e força sem ter matado ninguém. Vem pra cá. Venho. Isso, seus trouxas. Não, beija isso aí não. Vai, agarra isso. Saudade dos meus melhores saves. Que eu escalo bem mais rápido. Caiu sem se despedir, sua besta. Ah, droga, Karim! Alguém já desmontou isso aqui pra pegar material. Não tem mais nada aqui pra ligar. Merda, estava com medo disso acontecer. Tudo bem, vá para a próxima torre. Não é muito distante. Use a tirolesa e vá para o leste. Você vai ver. Já usei. Já estou até aqui. Vou liberar essa outra área segura. Minha arma vai até você. Onde é que foi? Ó. Ai, vai, joga a arma, cabeça. Porra. E é o caramba. Vem, sobe aqui. Toma no Kengo. É, suba de novo. É, vem. Não, não é na morta, que já está morta, não. Não acerta o cilindro de gás dele nas costas, não. Isso, nessa aí. Vou pegar mais armas. Isso, na fuça. Espera a tua vez.
Errei! Normal. Acertei, pra variar. Vai, interage aí. Isso, esperou, bom menino. Agora, toma, morra. Pegar a arma dele. 204 de dano. Essa de 40 também. Tem uma caixa de arma branca aqui, ó. Uma outra. Ô, Karim, o que eu faço se o outro transmissor também estiver danificado? Na verdade, a pergunta é: o que vai acontecer se você desapontar Rice? A resposta provavelmente é uma morte horrível. Foi muito? Vai me dar alguma coisa boa? Outro taco. Praticamente a mesma arma que eu já me deu. Tanto lugar pra eu cair, vou cair perto dessas pragas. Ai, agora funcionou, né? Aqui é Jade falando para todos os runners. Empacotem suas coisas, campeões. A noite está caindo. E é melhor utilizarem a carga da torre. Vejo vocês lá. Vai, beija a parede não. Vamos pra lá. Deixa eu arrumar aqui em paz. Um só. Vamos lá, galerão. Joias. De novo. Continue. Deixa eu me curar logo. Pelo menos peguei dois. Não vou abrir essas duas vans da polícia, não. Além de demorar, eles não vão deixar. A gente tem que gastar mais focos ainda, que já tô gastando. Mas suba aí. Agora van sim. Van da ambulância eu quero. Vamos pra lá. E vamos pra lá. Opa, valeu a pena. Deixa eu criar mais focos. Impressão minha, os zumbis estão trocando de roupa na minha frente. Opa, outro carrinho duplo. Fazer um strike. Sai da frente.
Fiz meio strike. Não consegui fazer um strike completo, mas fiz meio. Meio strike é mesmo, é melhor do que nada, né? Aqui é a Jade. Se algum de vocês ainda não tiver se dirigido a algum lugar seguro, chegou a hora. A noite está quase chegando. Liberar essa área segura. Ai, na barriga dela. Ei, que beleza! Passou pra ela da frente e passou pra trás. Uma arma tem 54, outra 55. As mesmas armas com um dano diferente. Diferença. Fica atrás aí, zumbi. Opa lá. Vai, vai. Opa. Mais dois. Errou. Não foi rápida o suficiente. Mais duas ambulâncias aqui dentro. Mais dois. Pra fechar com chave de ouro, me dá mais dois kits médicos. Passei direto. Que beleza. Galera, no topo desse prédio aqui tem o projeto da arma Korek, facão Korek 1.0. Eu vou lá pegá-lo e mostrar pra vocês. Tem como escalar esse prédio mesmo sem um gancho. É bom que já anoiteceu, aí eu vou ganhar pontos de agilidade. Já anoiteceu em dobro, né? É só subir nessa lixeira aqui, que eu já subi. E aí bota pra frente e pula. E cê agarra aqui, ó. Não agarrei. Passei vergonha. Pula, caramba. Agora não pulou, hein. Não pulou. Suba. Isso. Facão tá aqui, o projeto tá aqui, ó. Facão. É só interagir apenas 75 vezes com essa caixa azul aqui, ó. E a cada 15 vezes que vocês interagirem, o Crane irá falar uma palavra, uma frase. Ah, droga! Trinta. Sem tempo a perder. Quarenta e cinco. O que foi aquilo? Sessenta. Merda. Ok. Sete um, sete dois, sete três, sete quatro, sete cinco.
Ué, 7,5. Passei vergonha. Ok, feito. Merda. Projeto Facão Corec. E aí é só vocês virem aqui na aba Projetos. E ele vai estar aqui embaixo, ó. Eu só não vou criá-lo, galera. Mesmo tendo uns itens de craftação para criá-lo. Porque não tem como usá-lo nessa dificuldade, um pesadelo. E quem joga o normal poderá criá-lo e usá-lo numa boa. Qualquer arma dos desenvolvedores não tem como jogar na maior dificuldade do jogo, tá? Como vocês viram ali, ó. Aqui, onde está escrito em cima do facão Corec? Projetos do desenvolvedor. Do desenvolvedor. Então todos os projetos que vocês pegarem de armas que ficarem nessa parte aqui, então todos eles não poderão ser usados nessa dificuldade, pesadelo. Coelho, fala de novo com o Karin. Karin, estou na segunda antena e a cerca é eletrificada. Eu acho que tem alguém lá dentro. Deve ser o Alexei. Talvez o filho dele, Christoph. Eu os acho cansativos. Não deixe eles te atrapalharem. Você tem que entrar e ligar o transmissor. O que você quer? Depois que rolar aqui o diálogo com o Alexei, galera, pai e filho vão discutir. Eu tenho que escalar a torre. Por que você quer fazer isso? Pro Rice. Ele me pediu. Rice? Você não parece trabalhar pra ele. Beleza. Eu passo um rádio pro Rice e digo que vocês não me deixaram passar. Quê? Merda. Não, não é o que eu disse. Quer subir? Ótimo. Vai! 23 horas, galera. Eu não posso mais fazer isso. Quero ficar quieto. Eu não me importo que me escutem. Christoph, qual é o seu problema? Estamos tentando sobreviver. Pai, esses caras são assassinos. Sim, eles são, sim. Então, trabalhamos para eles. Assim ficamos seguros. Você fala demais, Christoph. Comece a pensar primeiro, você vai acabar matando nós dois. Depois da discussão, o pai ainda deu um esporro no filho. Ainda fiquei de perto, na área VIP ali, só escutando. Vocês viram, galera? O airdrop caiu. Espero que essa escalada tenha valido a pena. Valerá sim, Quen. Eu não tenho pressa nenhuma de pegá-lo. Quando for lá pra finalizar o objetivo da missão, aí sim. Será caminho e irei lá pra poder pegá-lo. E esse aqui ainda tá inteiro. Vamos ver se valeu o esforço. Ô, Karin, o segundo transmissor tá funcionando. E aí, funcionou? Ô, Karin, tá me ouvindo? Alto e claro. Bom trabalho. Você sabe voltar, né? Pois é. Opa! Ah, vocês vão deixar eu abrir, não? Ambulância? Deixa eu liberar aqui já a mochila, isso. Aumentar mais o espaço da mochila. Ai, tem volante aqui. Lascou. Ainda luteei antes de correr. Ai, vou morrer. Eu vou morrer! Tô no urso! Enche logo, cura! Isso, fica me procurando aí.
bate não. Isso, mais labareda. Não. Vai, o boneco de cera. Opa, que beleza. Salvação. Eu fiquei na alma, galera. Vocês viram minha vitalidade, né? Se eu não me engano, eu fiquei com 8 só. O que me salvou foi a labareda que eu joguei. Senão eu teria morrido. Ô, bunda rachada. Ele me ouviu? Me ouviu, eu senti meu cheiro. Quero arrombar essa ambulância aqui. Isso. Vai pra trás. Volta pra trás aí, ô. De onde você veio, muda rachada. Opa, mais dois. Valeu a pena. Valeu a pena. Opa, escutei aqui o respiro de volátil. Olha lá. Tem mais duas ambulâncias ali naquela ponte, mas não vou lá não. Tô com 23. Foi você, não foi? Raheem? As antenas. Breck me contou. A comunicação tá perfeita agora. Bom trabalho, cara. Isso ajuda todo mundo, especialmente o Dr. Zero e o Dr. Camden. Agora eles conseguem se falar sem estática pela primeira vez, bom, desde sempre. Te vejo na torre. Ai, escale de novo. Continua, né? Escalando. Não continuou. Galera, nesse hotel aqui tem bem um projeto de arma. Só vem aqui nessa janela, dá um chute, quebrar a janela, a vidraça e entrar. O projeto fica aqui, ó. Ponta Fedorenta. Que nome, hein? Deu um item. Que pobreza. Não era pra ter descido. Não, fica aí. Ai! Tem volante por aqui? Tem ali embaixo? Vem pra cá não. Que bom, né? Vai pra lá, o bunda rachada. Aqui na escola aqui, galera, no terreno da escola. Opa, bunda rachada escalando ali. Tem outro projeto de arma aqui, ó, dentro dessa tenda. Aqui, ó. Caneta envenenada. Notas aqui, nota, né? Só não é nota de dinheiro. Ai! Ai! Eu gritei aqui, galera. Foi um mal. Se vocês escutaram, foi muito alto minha voz. Eu dei de cara com um bunda rachada. Ai, outro aqui! Vai, rápido, rápido!
Me vê não. Agilidade. O que eu posso melhorar aqui? Ah, queda LED. Isso aí. Fala comigo, Spike. Ei, Crane. Se você tiver um segundo, quero te passar alguém que quer muito falar com você. Hã? Quem? É o Kyle Crane. Ai, de novo! Vou saber. Ai, agora vou morrer. Eu lidero um pequeno grupo de sobreviventes no Setor Zero. Nós nos chamamos Brasas. O Setor Zero está completamente fechado. Toma. Senhor Crane, até toma mais outra. A comunicação. A gente não sabia se alguém mais ainda estava vivo nessa cidade. Kika aí. Fico feliz em ajudar. Se tem algo em que nós podemos ajudar, Sr. Crane, por favor, não hesite em pedir. Ai, esqueci de me curar. Vixe logo. Enche logo, 25. Isso. Tá vendo, galera? Tem que fugir da perseguição no mapa. Não entrei na área segura. E aí vou ganhar mais pontos de XP. Sobrevivente. Galera, agora eu vou encerrar essa primeira etapa dessa missão, um acordo com o Rice, e voltarei em breve. Até a continuação na próxima gameplay. Trabalho feito. Agora é a hora de voltar pro Rice e conseguir a Antizina.